Na quadra de esportes da Orla do bairro Amapá, o Setembro Amarelo é lembrado assim, celebrando a vida, mexendo os esqueletos. As imagens registradas por nossas lentes foram produzidas na noite de terça-feira e mostra parte do projeto social do Clube de Voleibol Tocantins, administrado pela professora Luísa Gomes. Esse projeto ele foi dedicado à comunidade, né, do Amapá, e a gente tem também o Canto Verde, que é um bairro seguindo ali na Rua das Cacimbas, né, um bairro carente, e a gente já nota a diferença, né? A gente vê que aquelas pessoas, elas que andavam assim mais desanimadas, depois que passou a praticar a zumba, né, melhorou sua autoestima, né? Isso pra gente é valoroso demais, porque a gente sabe que a gente está no caminho certo e que está melhorando esse lado da comunidade em si. Para animar o aulão de zumba dedicado às mulheres de diferentes idades, Cleison Ribeiro fica no comando dos passinhos. Faz parte, né? A dança, ela espanta os males e transforma as pessoas. Então hoje a gente vem aqui com esse aulão para as pessoas se cuidarem, se divertirem, né? E hoje a gente tem também uma mesa de frutas aqui para elas, né, estar junto e comemorar esse dia, né? Que a gente se junta, é uma grande festa aqui.